Contos do folclore brasileiro. O lobisomem e a velha. Havia um velho lobisomem acostumado a assombrar uma pequena vila chamada Cafundó do Pedro, bem ao sul de Minas Gerais, em meio às plantações de abacaxis. Essa vila tinha mais ou menos 200 habitantes morando em 30 casas de tijolos vermelhos espalhadas pelo vale plano verdejante, às margens de um rio largo de águas cristalinas. Os habitantes eram pessoas simples, acostumadas com a lida no campo. Todas as noites de lua cheia, esse velho lobisomem aparecia para assombrar as pessoas da vila e devorar seus animais. Depois de anos, os habitantes da vila aprenderam a não ter medo do velho lobisomem. Nas noites de lua cheia, eles levavam os animais para um barracão e faziam círculos com sal grosso em volta das casas e dos barracões e colocavam cruzes de prata nas portas e nas janelas. Assim, o lobisomem não conseguia entrar e matar os animais domésticos. O lobisomem, cansado de andar pelas ruas vazias e não ter mais nada para comer a não serem os abacaxis, resolveu partir para outras bandas, onde as pessoas ainda tinham medo de lobisomens, e os animais gordinhos passeavam despreocupadamente pelos campos à noite. Então, ele foi para uma vila vizinha a pouco mais de 5 léguas. Essa vila se chamava Cafundó do Judá. O problema é que Cafundó do Judá era assombrado pela mula sem cabeça. Todo mundo sabe que os lobisomens têm medo de mula sem cabeça, mas esse nosso lobisomem aqui não tinha medo de nada, e lá se foi ele. Logo na entrada da vila, que era menor que a Cafundó do Pedro, tinha uma choupana de tijolos e palha no alto de uma colina. A janela estava aberta e a vela iluminava o interior. O lobisomem olhou e disse: "Janela aberta a essa hora? Bem se vê que não conhecem lobisomens por essas bandas. Vou atacar as galinhas, devorar as gabras e beber todos os ovos." Ao lado da casa havia um curral, e o lobisomem correu para lá. De repente, uma mula sem cabeça apareceu de dentro do curral, soltando fogo pelas ventas, batendo os cascos, saindo faíscas no chão de pedras. Todos sabem que mula sem cabeça não tem cabeça, e muito menos ventas. Mas isso é uma história de folclore, e no folclore não precisamos explicar nada. Aliás, não tem explicações mesmo. O lobisomem, ao ver a mula sem cabeça relinchando, caiu de joelhos implorando pela vida. "Me desculpa, dona Mula, eu não sabia que essa casa já era sua, não me mate, por favor." Quando o lobisomem abriu os olhos, a mula sem cabeça estava deitada, soltando uma pequena fagulha pelas ventas. O lobisomem pensou que a mula estava com medo dele e tomou coragem para enfrentar sua inimiga. "Ficou com medo, né? Não quer brigar, né?" "Não seja ridículo e não me chame de mula, meu nome é Mimosa." O lobisomem não aguentou e caiu na risada. Parou, deu uma olhada para a mula e continuou a rir descontroladamente. A mula sem cabeça não ligou para as risadas do lobo velho e sarnento. Então ela disse: "Um dia eu fui uma mula sem cabeça cruel, mas depois que eu encontrei a velha da casa lá em cima, eu mudei de vida." O lobisomem parou de rir, olhou para a casa e viu uma silhueta de uma mulher passando pela luz da janela. Ele rosnou para a casa e disse: "Minha primeira vítima." Rastejou pelos arbustos em direção à casa, olhou pela janela e viu uma mulher velha, encurvada, sentada numa cadeira fazendo tricô. De um salto pela janela, o lobisomem caiu sobre a mesa rosnando como um cão feroz. Mas a velha ajeitou os óculos, sorriu e disse: "Cachorrinho, que bonitinho." O lobisomem eriçou os pelos da costa e rosnou alto: "Cachorrinho nada, eu sou o terrível lobisomem e vou devorar você." "Deixa de ser malcriado", falou a velha batendo com a agulha de tricô no focinho do lobisomem. "Ai!" gritou o lobo. "Fale baixo", deu-lhe outra pancada com a agulha. "Eu não sou surda." "Quer parar com isso? Isso dói, velha maluca." "Que cheiro é esse?" O lobisomem deu uma farejada no ar e disse: "Cheiro? Que cheiro?" A velha se aproximou do lobisomem e sentiu o cheiro forte de cachorro molhado.
Você está fedendo, vai ter que tomar um bom banho. O lobisomem olhou para a velha com cara de assustado e gritou: Banho? Que banho? A velha se levantou e pegou um balde cheio de água fria. O lobisomem viu e se arrepiou. Correu para a janela tentando fugir, mas não teve tempo. A velha fechou a janela e a porta. O velho lobisomem correu para um canto da casa, arranhando a parede, tentando abrir uma passagem, quando de repente a velha despejou o balde de água nas suas costas. O lobo deu um uivo de desespero. A velha o segurou pelo pescoço e o esfregou com um sabão fedorento. Socorro! Me larga, sua velha doida! Caim, Caim, Caim! Vou lavar sua boca para você parar de ser malcriado. O lobisomem não teve tempo de reclamar e a velha enfiou o sabão na boca, esfregando com força a língua do lobo. Depois de uns minutos, não se ouvia mais nada na casa. A velha foi pegar mais água para terminar o banho e o lobo ficou deitado no chão com tanta espuma que mais parecia um poodle branco fofinho. Ele deu um soluço e soltou bolhas de sabão pela boca, estourando as bolhas com a unha do dedo polegar. Então, a velha voltou com a balde cheio de água, despejando sobre o lobo que estava com os olhos arregalados. Depois, a velha soltou o lobo e disse: Agora você está cheirosinho, vou te chamar de Fifi. Ah, não, Fifi não, assim já é demais, eu vou devorar sua velha desaforada. Antes de terminar de falar, a velha lhe deu outra pancada com a agulha de tricô na cabeça. O lobisomem deu um berro. Ai, essa agulha parece que é de chumbo. Não seja malcriado, agora pode ir dormir com a vaquinha mimosa. Pôs o lobisomem para fora de casa e fechou a porta. O lobisomem ficou deitado na porta tentando entender o que havia acontecido. Furioso, ele deu a volta na casa, procurando uma janela aberta para entrar. A janela do quarto da velha estava aberta e a velha estava dormindo. O lobisomem entrou sorrateiramente, se pôs ao lado da cama, abriu bem a boca, esticou bem as garras, seus olhos estavam vermelhos, soltando saliva pela boca. Então, ele pegou o cobertor e cobriu a velha que estava encolhida com frio. Saiu pela janela e foi se deitar com a mula sem cabeça no curral sobre um monte de palha. Andou em volta da palha até achar uma posição confortável, se deitou e disse para a mula: Boa noite, dona mula. Mula não, mimosa. Boa noite, senhor lobisomem. Lobisomem não, Fifi. A noite foi tranquila até que o galo cantou anunciando o alvorecer. A mula sem cabeça se levantou, se transformando em uma mulher e partiu pela estrada. Logo em seguida, o lobisomem se transformou em um homem velho e também foi embora. A velha apareceu na janela da casa, sorriu ao ver os dois partindo em paz. A velha saiu da casa, caminhou até o rio que corria atrás da casa e se atirou nas águas frias. Ao longe, uma mulher com cauda de peixe saltou sobre a face das águas. Era a Iara, rainha de todas as criaturas do folclore brasileiro. Se você gostou da história, deixe seu comentário, se inscreva no canal, compartilhe e seja um seguidor.